Vídeos, vídeos. Peguei dois aqui nesse quartinho. Boa, eu deixei Peguei ele bem três. miado, velho. Tô ralfado, velho. Me imobilizou. Até Richard. Spot, spot. Peguei. Só tem esse que eu matei? Só o Jonathan? Eu vou morrer. É sniper ou engenheiro? É sniper ou engenheiro? Peguei, peguei. Nossa, eu vou tomar... se eu tomar TV eu vou cair, velho. Deixa eu sair aqui. Tô indo, tô indo, tô indo. Me parece, PT, por favor. Peguei. Eles têm bico, eles têm... devem ter bico em cima de prédio, velho. Boa, boa, boa. Ele me fudeu, ele me fudeu, ele me fudeu, ele me fudeu. Peguei. Estou parado dando direto aqui, velho. Onde é que tá esse mar? Esse beacon, velho. Cheguei muita vida do helicóptero. Muita. Já vi o helicóptero, já vi. Tomou mais uma, tomou mais uma. Boa. Tá down, tank, tá down, tank. Eu tô mesmo. Tomou não, tomou não. Agora tá lá ainda. Harry down, Harry down, Harry down, Harry down. Harry tá down, Harry tá down. Ô, oh, Progano, eu vou achar o jato aí, ó. Vou ele tá down. Tem aqui, CP, tem aqui nesse coelho. Aqui dentro tem. Aqui dentro tem. Atropelei alguém, velho. Nossa. Matei a Igla, matei a Igla. Matei, matei. Matei as duas Iglas, matei as Iglas. Matei. Quando eu tiver o STM eu vou voltar, peraí. Vem pra perto da antiaérea aqui. Matei um, matei um. Já tomou uma. Peguei o da Bravo, peguei o da Bravo, peguei o da Bravo. Ataque aí tá me fudendo, ataque aí tá me fudendo. Tomei uma do tanque lá na Charlie, velho. Eu vou. Ai, eu vou tomar. Atrás de mim aí, velho. Atrás de mim aí. Boa, boa. Boa. Nossa, boa, eu dei. Valeu, valeu, valeu. Eu já dei nem mesmo no Jonathan também. Já dá, já dá, já dá, já dá. Vai, já tá. Peguei um, peguei um. Peguei mais um, peguei um, peguei outro, peguei outro ali. Vou de carrinho bomba. Tem aí, ó. Ó. Boa!
37 anos, caralho. Bodybuilder.